peanut, from peanut, from the peanut, from the. Se ela for estressada, deixa, né? Nossa, vai se fuder, mano. Vai tomar. Ai, mentira, velho. Meu Deus. Olha o gás. Olha o gás. Olha o gás. Olha o é você, né, show? Chemistry is never good at math, but I'm here with the melody. Tá pegue nele mesmo. Hit marker.